em tuas mãos já entreguei. Pois para mim só tu és o rei. O impossível só tu podes fazer. Alegrar o triste, fazer o morto reviver. Em tuas mãos já entreguei, pois para mim só tu és o rei. O impossível só tu podes fazer. Alegrar o triste e fazer o morto reviver. E aí, meus amores, para você eu quero dizer nessa manhã: a tua vida está na mão de Deus. O controle está na mão de Deus. Aleluia. A Bíblia nos revela, aleluia, que mesmo sem você entender, o Senhor está fazendo o que tu não pode. Aleluia, eu quero te falar nesta manhã. Não somente lá em Isaías 41 e 10. Não tema. Aleluia, não tema, porque o dono do controle está na nossa vida. Esteja hospitalizado, esteja na UTI, seja onde for, Deus manda te dizer a você nesta manhã: está desesperado do outro lado da linha, creia, Deus está fazendo um grande mover para te dar vitória, porque Ele não perde, aleluia. Ele manda dizer: tão somente creia, confia, entrega nas minhas mãos, tá? Glória do nome do Senhor Jesus.